Giovanni, vídeo repetido. Acabei de falar, às vezes a gente precisa republicar um vídeo porque muitas pessoas ainda não tiveram acesso àquela informação. E a gente precisa ensinar a pessoa o que é um bônus salarial, a diferença de abono salarial para a cota de PIS, a, é, a questão como se faz uma revisão da FGTS, o que é uma revisão da FGTS, a questão do BACEN, por que se cobrar o BACEN, esse dinheiro esquecido, a tabela, a atualização da tabela do imposto de renda. Tudo isso... A gente tem que é, republicar para que a gente possa alcançar mais pessoas e a nossa luta ficar mais forte. É isso. Pô. Não tem como. Agora, quem está aqui no canal há algum tempo, normalmente já vê ali a capa, e não, esse vídeo o Giovanni já falou, tá bom, não vou assistir. Só isso. Entendeu? E é uma questão de luta. Eu não vou ficar aqui, é, ah não, ficar fazendo um vídeo falando da mesma minha... coisa. Não, eu prefiro republicar o vídeo, porque quem já assistiu o tema, já não precisa... Repetir e assistir novamente. É assim que eu visualizo isso. Insistência nos temas. Gente, tem que insistir. São temas cidadãos, relevantes para o trabalhador, para o aposentado, para o pensionista. Tu quer o quê? Que eu fico falando de quê? Do Neymar, da Michele Bolsonaro, do Bolsonaro, do Valdemar Costa Neto, do Lula, e eu vou entrar no meu tema. Giovanni, por que que eu, às vezes, tenho visto algumas respostas simples suas? Ok. Tudo bem, sinto muito. Você coloca, ah, o Lula nove dedos, não sei o quê, papapá, ladrão, papapá, o Bolsonaro genocida, papapá, papapá, só xingamento. Tu quer que eu fale o quê? Não concordo contigo que papapá, papapá, não. Eu respeito sua opinião, mas eu também me limito a te dar um ok. Ah, Giovanni, mas às vezes, poxa, muito bom, vou te dar um ok. Nos nossos shorts aqui eu costumo só colocar um ok. Por quê, gente? Primeiro, realmente a gente tem muitos comentários, mas às vezes alguns comentários é, eu prefiro me limitar ao ok, ou, ou dar um joinha, ou dar um coraçãozinho com um afeto, é, do que às vezes abordar algum tema, porque aí ficaria muito difícil também responder a todos. E, Giovanni, mas olha, o meu comentário. Tinha algo relevante, você poderia dar uma resposta mais elaborada. Te peço perdão e peço que você me pergunte de novo. Eu vou olhar ali, vou ler, vou tomar vergonha, vou, vou ler ali com mais atenção e vou tentar te responder o mais rápido possível. Belezinha? Certinho? Giovanni, ultimamente eu tenho visto alguns temas políticos aqui. E assim, aí eu falo. Fala, Leonardo. um abraço, irmãozão. Tamo junto. Tamo junto. E Giovanni, às vezes eu vi até Mateus falando do Lula, do Bolsonaro, do Paulo Guedes, falando da questão é, do Bolsonaro, falando que ia é, quem encerrar tal. Por que isso, gente? Porque eu percebi que as pessoas elas têm um engajamento poderoso na política. Na política, não de forma política, mas para é, acompanhar como se fosse um ídolo, uma idolatria essas pessoas. E o que, que acontece? Esse vídeo sobre política que eu posto, ele vai lá na bolha política. E quando chega lá na bolha política, eu falei, estou vendo esse vídeo aqui, vou me inscrever no canal, eu vou lá nesse canal. Quando chega aqui no canal, ele é confrontado com a informação cidadã. Vocês entenderam? Então eu percebi que eu posso ir lá no conteúdo político e trazer pessoas para cá, pessoas que querem melhorar a vida, pessoas que respeitam o próximo, que tá ali por um, é, por várias circunstâncias, e até por estar ali dentro daquela bolha, não consegue perceber algo diferente. E é por isso que a gente vai lá, porque essas pessoas têm engajamento cidadão, só que elas acham que aquilo que elas estão fazendo ali, defendendo o político, é a cidadania. E aí, a gente chega lá e se apresenta. É por isso que a gente tem alguns vídeos. Se você olhar aqui, eu falo do Bolsonaro, eu falo do Lula. Não venha me dizer, ah não, você critica o Lula e, a... e elogia o Bolsonaro. Você elogia o Lula e critica o Bolsonaro. Você tá. Não. Vocês podem ver aí. Bolsonaro, o ministro Paulo Guedes falou uma questão: falou, ah, governo, vai trabalhar, cala a boca, vai trabalhar. Coloquei aí no short. O Lula foi lá e falou: ó, oh, vou botar comida na mesa do, do pobre. Coloquei aí também. É desse jeito. Por quê? Porque eu preciso ir lá, me apresentar para essas pessoas. Para que essas pessoas. É... Tem até uma frase que eu gosto muito de uma, Libertadora de Escravos. Eu não sei se a frase é dela, mas foi. É, alguns dão a autoria para ela, que ela fala assim, libertadora de escravos, uma militante escravista, é, libertária escravista americana. Ela fala: Eu libertei mil escravos, mas poderia ter libertado dois mil se os outros mil soubessem que eram escravos. Entendeu? Ah, você está aí. Não, tô humildemente guardado as devidas proporções, mas é que às vezes a gente está tão. É, com tanto ódio com tanta coisa na cabeça que a gente sabe é, acaba não tendo uma visão mais ampla das coisas e acaba a gente acaba se perdendo em nós mesmos ou dentro daquela bolha e aí eu percebi que eu posso ir lá dentro sabe falou oh, tem dinheiro aqui para você pô, que legal cara eu tô aqui preocupado por por exemplo tem muitas pessoas aqui que gostam do bolsonaro tem muita gente que gosta do Lula e alguém fala assim: Sobre o abono salarial que o Bolsonaro deu calote. Poxa, caramba, nisso saiu o capitão. Pô, deu mole mesmo, cara. Pô, vacilou demais. Essa questão agora do Lula dar para trás e não atualizar a tabela de imposto de renda agora com a PEC da transição. A pessoa chega, pô, cai agora do Lula, mas o Lula está dando mole com isso. Já tá dando mole. Então, aí a gente está começando a exercer a cidadania. Por quê? Porque mesmo que você goste de Bolsonaro, você cons conseguiu verificar e observar de que ele deu mole nisso. Mesmo que você goste de Lula, você conseguiu olhar e observar de que o Lula está dando mole nisso. Entendeu, galera? Certinho? Eu acredito que tenha conseguido esclarecer... E...